Fala Alfredão, fala Jéssica, tudo bem com vocês? Eu, o Bilbil Sabe, trazendo mais uma aulinha maravilhosa para você, para desenvolver a sua biologia ao máximo. Antes de a gente começar, poxa, se inscreve, ativa o sininho, curte essa parada, me ajuda a desenvolver, que eu te ajudo a crescer na biologia. Então, roda essa vinheta! Pronto, agora a gente vai começar a brincadeira. Presta atenção. Coloquei os três casos aqui, a gente vai tratar você agora. Vou tirar algumas coisas que você construiu da sua cabeça, reformular ela e ir desenvolvendo junto com você. Por favor, você já anotou tudo, você já copiou tudo, só quero que você olhe agora. Por favor, beleza? Presta atenção aqui. Eu vou criar três fenótipos aleatórios aqui. Três fenótipos, ó. Azão. Desculpa, fenótipo não. Genótipo. Azão. Azinho. Azinho. Beleza? E aqui eu vou criar os fenótipos baseados nesses genótipos. Entenda só o seguinte. As letrinhas aqui estão obedecendo o padrão. Os dois iguais. Dois diferentes, dois iguais. Beleza? Tranquilo? Se isso for um caso de dominância completa, né, normal, que é o caso que a gente vai trazer como base para a gente, as ervilhas, você sabe que a ervilha que apresenta os dois alelos dessa forma seria o dominante, o quê? Amarelo. E aí a gente teria vezão, não é assim? Aqui o verde seria o quê? O verde seria o quê? Verde, que seria vezinho, ó. Vezinho, seria o azinho. Vezão, seria esse cara. O que é que seria aqui no meio? Os dois juntos, sim ou não? Só que se não é um caso de dominância completa, o V no domina, o vezão no domina o vezinho, então obrigatoriamente, quando eu tiver esses dois juntos, isso aqui vai ser o quê? Amarelo, Bilbil, nenhuma novidade. Óbvio, beleza, tranquilo, sem problema. Olha uma definiçãozinha para a gente aqui ficar com isso amarrado na cabeça, para nunca mais esquecer. Nesse caso aqui, ó. Nesse caso, o alelo dominante irá manifestar sua característica sempre que presente. Como assim, Bilbil? Se esse cara estiver na jogada, a característica dele vai prevalecer. Se a gente tiver o vezão aqui, vai prevalecer. Quer ver outro caso? A cor do olho. A cor do olho, azão, castanho. Porque o azão está presente, domina a parada. Deu para entender? Tranquilo? Mole. Não é não? Vamos para a codominância? Vamos para a codominância? Na codominância a gente deu o exemplo lá, o tipo sanguíneo. Se os dois alelos forem iguais, o cara pode ser o quê? Tipo A. E aí a gente já sabe que é Izão A. Foi ou não? Deu pra entender a parada? Normal. Nenhum segredo. Aqui. Tipo B. Vai ser o quê? Izão B. Ei. Pronto. Agora a gente vai brincar. Começar a brincadeira. O que é que eu vou fazer aqui? Muito bem. Juntar os dois. Izão A. Izão B. Foi? Todo mundo aí? Tranquilo? Presta atenção. Calma. Segura aí. Se isso aqui, o tipo sanguíneo, se esse caso aqui de tipo sanguíneo não fosse codominância, mas fosse um caso de dominância completa, presta atenção. Vamos começar a construir conceito nessa sua cabeça. Nessa cabecinha aí, beleza?
construir conceito, não decorar a parada. Se isso aqui fosse um caso de dominância completa, onde o alelo isão A fosse dominante sobre o isão B, entenda que eu estou conjecturando, criando a situação. Se isso aqui fosse um caso de dominância completa, onde o alelo isão A domine o alelo isão B, que tipo de sangue seria aqui? Responde. Bora. Isso, muito bem, seria o quê? Tipo A. Porque esse cara aqui não é dominante sobre o B, então funcionaria como isso aqui, ó, o Vzão que domina o Vzinho, o Azão que domina o Azinho. Então aqui seria tipo A, porque seria o dominante. Mas não é um caso de dominância, hein? De dominância completa. É um caso de co-O, olha de novo, co-O, a galinha, co-O dominância. Se é um caso de co-dominância, o que é que a gente viu? Os dois vão se expressar. É por isso que na presença desses dois alelos, esse cara aqui vai ser o quê? Tipo AB. Por quê? Porque os dois têm a mesma capacidade de se expressar. Os dois vão manifestar a sua característica. Deu para entender? Caiu uma questão na UERJ uma vez assim, ó. A vaca branca e uma vaca vermelha. E existiam vacas malhadas, que eram vacas vermelhas e brancas. Vermelha e branca. As duas características estão aparecendo. Vaca branca, vaca vermelha e branca. Tipo A, tipo B, tipo AB. Tu tá entendendo a parada? Quer ver outro exemplo? Quer ver outro exemplo? A zebra. Fala pra mim. A zebra. Qual é a cor da zebra? Branca e preta, na sua maioria. Mas existem zebras só brancas. Existem zebras só pretas. Só que ela não aparece muito. Por quê? Porque existe uma outra condição que a gente pode falar depois. Mas você tá entendendo que as duas características estão manifestando ali? Deu pra entender a parada? Foi? Quer ver outra? O dálmata. Tá começando a ter réveillon no seu cérebro? Você começa a entender agora que quando as duas características estão se manifestando, eu tenho nesse caso três tipos diferentes, não é não? Ó, pode ser, na verdade é assim, tem dois diferentes, mas nesses dois diferentes eles podem se expressar juntos também. O A, B e o AB. Foi? Olha o caso da dominância intermediária agora, da flor mirabilis jalapa. Ela pode ser o quê? Branca, sendo Bzão, Bzão. Ela pode ser vermelha, sendo o quê? Vzão, Vzão. Opa, e aqui você já sabe. BV ou VB. Beleza, tá ali. Ei, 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 calma, calma, calma. Eu sei o que você tá pensando aí. Quer ver que eu sei? Segura aí. Antes de a gente chegar aqui. Se isso aqui fosse um caso, olha, se isso fosse um caso de dominância completa, se isso aqui fosse um caso de dominância completa, onde o alelo Bzão domina o V, se Bzão domina V e Bzão determina a cor branca, que cor seria aqui? Muito bem, tu tá vendo que você já tava coçando ali. Vai, deixa eu responder. Branco. Muito bem. Tá entendendo a libertação chegando? É isso aí. Olha agora, olha agora. Se isso aqui fosse um caso de codominância, se isso aqui fosse um caso de codominância, aqui seria o quê? Isso, olha a alegria nos seus olhos. Tá vendo aí? Vermelho e branco, porque na codominância os dois aparecem. Deu para entender a parada? Tranquilo? Os dois vão se manifestar, vermelho e branco. Mas ei, isso aqui é um caso de dominância intermediária. Só para a gente não esquecer, qual seria o conceito aqui que você já é capaz de criar? Nesse caso, o heterozigoto manifesta as características dos dois alelos. Beleza? Agora é um caso de quê? Dominância intermediária. Cuidado para você não pensar isso aí. Ah, meu Deus. É uma mistura.
tem mistura aí não. Isso aqui não é uma aquarela para misturar. Viu? Entendeu? Para mim, ah, vai misturar as tintas, aí vai ficar rosa. Não, ele vai ficar rosa. Eu vou até botar aqui de uma outra cor. Só pra gente lembrar disso aqui, ó. Rosa. Beleza. Vai ficar rosa. Show. Não tem problema. Mas eu quero que você entenda. Não é porque isso aqui misturou os dois. Porque se tivesse que misturar, ia expressar esse e esse. Expressar os dois é um caso de quê? Codominância. Menino. Eu achava que, né? Tu tá entendendo a parada? Então não é que eu vou misturar os dois porque eles se expressam. Não, porque expressar os dois é um caso de codominância. Deu pra entender? Aqui, nesse caso, o heterozigoto, olha que lindo. Nesse caso, o heterozigoto dará origem. Eita, isso aqui é lindo. Há um novo fenótipo. Cuidado com isso. Crie esse conceito na sua cabeça. Por coincidência, aqui é rosa. E rosa a gente obtém misturando vermelho e branco. Mas e se fosse preto? E se fosse azul? Um azul manteiga. Um preto gelo, um branco fosco. Tu tá entendendo a parada? É um novo fenótipo. Crie esse conceito na sua cabeça. É um novo fenótipo. Eu criei um novo fenótipo. Porque se você achar, não, é porque mistura os dois. Não, não mistura os dois, não. Não mistura os dois. Deu pra entender a parada? Tá todo mundo aí tranquilo? Então, no caso de uma dominância completa, eu tenho isso aqui. No caso de uma codominância, eu tenho isso. E aqui, dominância intermediária. Quer ver que você agora foi curado? Que você foi liberto? Quer ver? Entende? Entende? Olha agora. Eu vou querer que você faça isso aqui, ó. Peraí. Presta atenção. Você vai... Você tá sozinho aí. Não tem problema. Eu também tô aqui. Na verdade, o vizinho deve estar tudo escutando eu dando aula aqui agora, de madrugada. Sei lá que horas são agora. Aqui. Esse cara aqui, eu vou fazer aqui, estipular... Né? Você vê que a galera deve estar dormindo, mas meus vizinhos aqui também não dormem não. Olha lá, vamos embora. Aqui, a ideia é o seguinte. Eu vou criar uma situação e aí você vai falar. Você vai falar. Fala. Quero que você fale. Eu vou ouvir você falar. A resposta que você der para dominância completa, você fala 1. Se for com a dominância, 2. Se for dominância intermediária, 3. Fechou? Beleza? Eu vou criar uma situação. E você vai analisar, ah, isso é um caso de codominância, ah, isso é um caso de dominância intermediária, ah, isso é um caso de dominância completa. Aí você vai dizer, ah, 1, 2, 3, fechou? Vamos lá. A questão diz lá, ó, só existem indivíduos que podem ser verdes ou roxo. Bota aqui, duas cores. Verde e roxo. Só tem duas possibilidades, ou é verde ou é roxo. Não existe outra forma, ou é verde ou é roxo. 1, 2 ou 3? Olha, só tem verde e só tem roxo. Ó, só tem amarelo, só tem verde. Ah, então se tiver dois fenótipos é porque um dos dois, quando em heterozigose, vai cobrir o outro. Vai dominar o outro. Então é um caso de dominância completa. Agora olha o caso aqui, olha o caso, presta atenção. Verde, eu tenho indivíduo verde, eu tenho indivíduo roxo e eu tenho indivíduo verde e roxo. Eu tenho verde, tenho roxo e tenho indivíduo verde e roxo. Muito bem, dois, codominância, porque os dois estão expressando nesse indivíduo que é verde e roxo. E agora, eu tenho verde, eu tenho roxo e tenho indivíduo, isso aí, branco, vai, branco. Opa, era verde, era roxo e branco. São três cores diferentes? Três fenótipos diferentes. Tu entendeu a parada? Entendeu agora? Agora eu tenho certeza que esse conceito na sua cabeça desconstruiu, tirou as trevas que estavam aí e te libertou, trouxe das trevas para a luz. Nunca mais tu é uma questão dessa. Beleza, é isso? Tranquilo? Isso aí, curtiu essa parada até aqui? Então, poxa, dá esse like, comenta aqui, se inscreve no canal.
Beleza? E até a próxima!